Esse é um grito de gol. Esse é um grito de campeão. A diferença, doses cavalares de sofrimento. Mais uma vez assim, o Corinthians precisa de um empate contra o jovem brasiliense, mas se deixa cair na boca do jacaré, um estádio em amarelo que empurra o time da casa. Por isso que se vê no início é um Corinthians nervoso, que erra passes e acerta a canela do adversário. Saiu do Fabrício, tomou a falta. Numa dessas faltas, a cobrança de Gil Baiano encontra a cabeça de Jackson. Dida pega. Olha o time do brasileiro chegando, Dida! Jackson desperdiça de novo. Devagar, a bola sai. Somente aos 23 minutos, os paulistas acertam a primeira troca de passes. O chute de Ricardinho acaba travado, mas a jogada destrava a equipe, que volta a trocar passes até Rogério bater e Donizete pegar. Agora só o Corinthians ataca. Na melhor chance, Vampeta chuta. Donizete desvia e a bola vai na trave. Quem ataca se sujeita ao contra-ataque. Fabrício perde a bola para Aldo. Ele passa para Gil Baiano, que sofre falta dura de Fábio Luciano. Wellington Dias cobra. Perfeito. Brasiliense 1 a 0. E apenas no segundo tempo, depois que Gil cabeceia para fora, a confiança volta. O Corinthians reencontra a força. Ricardinho toca de bico, Leandro domina e cruza. David cabeceia. 1 a 1. Leandro faz o cruzamento, subiu! 13º gol do maior artilheiro em uma edição da Copa do Brasil. Muita gente questionava a minha vida pro Corinthians, mas eu sempre acreditei em mim. Sempre confiei porque eu sabia que eu tinha futebol que é para me jogar no Corinthians. A aflição pelo fim é enorme. Podem entrar, a casa é sua. O título é seu. Corinthians, campeão da Copa do Brasil.